prazer te ver, Eivor. O que aconteceu ontem? Você e o Sigurd sumiram durante o banquete? E quando ele voltou, foi direto para o nosso quarto sem dizer uma palavra. Conversamos um pouco. Perguntei muitas coisas, mas recebi poucas respostas. Queria poder dizer mais. Você acha que o Sigurd sabe da gente? Acho que não. Ele teria comentado alguma coisa. O Sigurd quer me culpar por todos os contratempos que o atingiram. Mas não me dá nenhum crédito pelo resgate dele. Não entendo. Pelo menos ele fala com você. Comigo é um silêncio total. Então, e agora? Isso é por Sussex. Reduzimos o lugar a cinzas para salvar um homem. Mas ele nem chega perto de ser quem a gente procurava. É mesmo. Quero ver o mapa da Aliança. O que pode me contar sobre Vinlândia? É um lugar real ou meramente um rumor? Rumor ou não, achei uma pessoa disposta a levar você até lá. Ela já disse ter visto o lugar uma vez. Se ela está disposta a arriscar a vida ao meu lado e aguentar a longa viagem, confio na palavra dela. Ela se chama Nyssa. Encontre-a na doca quando estiver tudo certo para ir. Eu vou agora, por um fim à vida de Gorm, filho de Kjotve, onde as Valquírias não vão encontrá-lo. É uma longa viagem, Eivor. Cuide-se. Tem uma coisa que pode te interessar. Ouvi dizer que esse aí é bom de briga. Olha esse peixe! Nem meu avô conseguiu pegar um desses. Foi você que pescou? Eu nunca nem tinha visto esse peixe de perto. Ele deve ter brigado muito. Procuramos esse peixe há um bom tempo. Isso sim é uma pesca de respeito. Para pegá-lo, tem que ser um legítimo pescador. Olha o tamanho do bicho! Eu nunca nem tinha visto esse peixe de perto. Obrigado, Eivor. Estou indo. Se cuida, colega. Volte logo. Bom dia. Vim de muito longe para me juntar ao seu bando, Eivor. Por Thor, estarei pronta quando precisar de mim. Bom dia para você, estranho. Nyssa, não é? Sou Eivor. A Hand me disse que você seria minha guia. Isso mesmo. Viagem atravessando os mares até a terra de São Barandão, certo? A Hand me chamou de Vinlândia. É a mesma coisa. Dá 3 semanas de viagem de Drakkar. Árdua, chata, possivelmente fatal. Se a gente sobreviver, você será recompensada. Eivor, antes de ir,
Precisa estar com roupas de serviçal quando chegar. Se te verem como é, vai levantar suspeitas. O Gorm controla esse acampamento. E é uma boa aposta que só alguns são leais a ele. Bem pensado. Só estou cuidando do nosso valioso Drenger. Primeira coisa, Eivor. Meu barco, minhas regras. Segunda, você segue as regras. Terceira, se obedecer minhas regras, vai viver. Entendido. Ótimo. Me avise quando quiser partir e nós vamos nessa. Tudo certo pra zarpar? Vou deixar meu equipamento e me vestir de acordo. A Vinlândia partimos. Suba! Vamos partir agora. Três semanas gélidas no caminho das baleias. Além das montanhas de gelo e reinos de pedra. Terras de sagas. Tão longe só para matar um homem. Gorm, filho de Gjotve, o inimigo do meu pai. Que fins escusos tem a ordem para atravessar o mar e vir tão longe? Alguém dando ordens. Melhor eu tomar cuidado. Não há amigos aqui. Você! Você parece mais forte do que a maioria. Qual é o seu nome? Iora, de York. Iora? De cavalo? Meu pai nunca quis ter filhos. O que é esse lugar? Nyhofen. Um lugar selvagem que mapa nenhum mostra. Vamos nos assentar aqui? Não é nosso plano. Tem muita gente selvagem na mata. São uma ameaça? Você faz perguntas demais, cavalo. O seu trabalho é ficar de boca fechada e fazer o que eu mandar. Agora vá descarregar o navio e... Hilde! Hilde! Hilde, não estamos achando o Olav. Good luck. Outra vez. Não podemos mandar provisões para Gorm sem a ajuda dele. Levem as provisões para os acampamentos mais próximos, então. Os homens de Gorm fazem o resto. Me deixe ir. Eu posso carregar as provisões de que Gorm precisa. É trabalho do Olaf, cavalo. Não seu. Você fica nesse porto e de olhos para o chão. Pergunte por aí sobre o Olaf. Alguém deve saber onde ele se meteu. Se eu achar esse Olaf, talvez ele saiba onde Gorm está. Sunin, seja minha guia.
falando nada. Pegue uma pá no depósito do Gorm. Não, aquele depósito está imundo. Já foi lá para ver? É todo sujo. Caixas amassadas. Alguém saiu se arrastando. Deixou um rastro de sangue. Helgi, aquele hidromel fino que você tem, me vê um chifre cheio, pode ser? Cerveja eu tenho, Aldi, mas não hidromel. O quê? A gente tinha um barril cheio. Gorm estourou ele em cima da cabeça do Olaf, lá mesmo no depósito. Por Mjolnir, pra mim já deu esse lugar. Me manda pra casa, Helgi. Parece que Gorm castigou o Olaf. Sim. O idiota roubou mercadorias para negociar com os Skrelli. Então Gorm arrastou ele até o depósito para dar uma surra? Isso explica a imundice. Esse tal Olaf fez comércio com os nativos. É bom saber que tem outras pessoas por aí. Achar o Olaf pode ser a chave para achar o Gorm. Ou pelo menos um aliado útil. Alguém arrombou a fechadura e fugiu. Ou foi levado. Pode ser uma trilha de rastros. Alguém saiu fugindo daqui. Fez uma bagunça e tanto. Olaf pode ter passado por aqui. Seja meus olhos. Esses rastros seguem para uma elevação. Ótimo. Posso conferir a área.
Me ajude. Seja meus olhos. Esses dois se portam como líderes. Vale a tentativa. Salve, amigos. Vocês... Nós podemos nos entender? Oia, ganhatera kerronu. Choknohoda tigade igarungue. Algum de vocês fala nórdico ou saxão? Zatsadeguat gigarungue. Yate tzedewayanderi. Yate yungue herize onanzi nitoditni gunhra di hantos negaan. Giga o ti da'a, wahuna daro ne gigarungue. Tigade na ne'e. Essa é a Sunin. O nome significa perspicaz. Yanja dahawe giga, zinue oia ganhatera kerronu i tres. Danu ahinasku. Ahoia da genha toga ahuna darohage giga. Sunin, você nos arranjou novos amigos. Essas cabanas antigas. Isso aqui é mesmo um Midgard. Cascatas são locais poderosos nas antigas sagas. Giga oia ganhatera kerronu rodaska. Foram 9 dias pendurado na água. 9 dias! Tá ouvindo? Esse idioma eu conheço bem. Mas as palavras são de um louco. Zatunde gantiga, rojadatkun, zatsetsant toga asqueni, tone, era ancha da hawite nega. Daí eu joguei o meu olho no poço. Lembra os demônios do Pitch. Quem é você? Olaf, sou eu. Olaf. Me chamam de Azarado, mas não acredite nisso. E onde está... Me prometa que vai ser rápido. O quê? Não me apunhale pelas costas, Drenger. Como Siegfried e o dragão. Por favor. Não vim aqui para matar você. Eu vim atrás do Gorm. Não veio aqui me matar? Hoje não. Ah, fique longe de Gorm, então. Aquele não é um homem bom. Não mesmo. Por que quer se encontrar com um homem tão terrível? Você sempre se mete na vida dos outros assim? Não, não. Olaf só puxa assunto. Olaf não tem com quem conversar. Eu me escondi para ficar só esperando e inventando charadas que ninguém vai ouvir. Mas eu vou ajudar você com sua tarefa misteriosa. Vou sim, vou sim. Eu vi sinais de uma briga em seu acampamento. Aconteceu algo entre você e o Gorm? Nem vale a pena falar. Ele não gostou do meu escambo com os aldeões daqui. Me bateu e me pôs nas correntes. Eu me escapuli. Livre? Não sou tão azarado, viu? Estou vivo? Sim, vivinho. Ótimo.
Me diga onde está Gorm. Impossível. Ele está longe, em um dos acampamentos na floresta. Todos bem vigiados. Pode estar em qualquer um. Acampamentos? Ele está se assentando aqui ou procurando algo? Procurando. Sim, sempre procurando. E nunca encontra. Tão ruim que é aquele Bakraut. E como eu acho os acampamentos? Eu posso mostrar. Vem comigo. Vem comigo. Olaf, poderia me dizer uma coisa? O que Olaf quer dizer? Olaf vai dizer um novo e grande amigo. Por que Gorm cruzaria o mar para vir a esse lugar vazio e sem nome? Parece muito arriscado para todo o ganho. Gorm, carrega junto com ele onde está o Bifan. Diz para ele onde vai ir e o que fazer. Um cristal falante? É verdade. A pedra élfica diz para ele procurar e ele procura. E quando ela diz para cavar, ele cava. É um mistério. Por que ele está cavando? Esse é um segredo que ele não conta. Mas meu palpite é o melhor palpite. Quer achar a porta para Jotunheim. Olha, do outro lado do rio, um dos acampamentos do Gorm. Todos são assim, todos eles. Você diz que são todos bem vigiados? É, pois. Por homens fortes. Guerreiros que atacam qualquer desconhecido. Qualquer um. E todos eles têm armas boas. Não como você. Você parece até um peão de estábulo. Não precisa de muito para matar um homem. Mas que aço afiado ajuda, ajuda. Você não está errado. Seria útil ter armas melhores. Olaf vai ajudar. Junte minérios e peles para trocar por armas. Minérios e peles? Consigo achar lá? Sim. Sim! Tem um pouco na mata e um monte nos acampamentos do Gorm. Aí é só trocar com as pessoas aqui. Fácil igual sorrir. Sim. Sim. Eu não entendo a língua deles. Você pode traduzir para mim? Não precisa, não. Falamos por sinais. É só ir até um comerciante e negociar. Pegue isso. Uma das mercadorias para você começar. Obrigado por isso, Olaf. E até que eu dê uma segunda ordem, não fale disso com ninguém. Pode ser uma boa ideia fazer a troca, já que estou aqui. Ele parece ansioso para trocar mercadorias. Tatkartal na roda Wagatgeru. Neon Hala Joyanere. Joyanere de Nohoda Wasserago. Estou indo. Se cuida, colega. O que você vê? Preciso dos seus olhos, amigo.
fim solitário. A sorte pulou a vez dele. Levá-lo até New Hoffen? Pedindo demais para um cadáver. Está em algum lugar desse bosque. Você está meio pesado. Olhos meus. Quase lá. Mostra. Irmão? Ah, irmão! Sobre as ondas que navegam. Irmão, você deveria ter me ouvido. Você sempre foi tão egoísta, imprudente. Até a mãe dizia isso. Não culpe o aventureiro, pois uma canção de sangue pode tentar até os deuses. Para onde eu vou agora, sem você para me guiar? O que devo fazer? Perdida. Estou perdida. O caminho dele está diante de você. Ele queria que o seguisse, que fizesse o que ele não pode mais. Seu arco. Eu podia tentar aprender a usar. É possível, não é? Lembre-se do seu irmão e de tudo o que ele é. Leve para casa suas histórias e espalhe seu legado. É tudo o que somos. Palavras e música. Vou aprimorar meu uso do arco. E ele vai sorrir para mim de cima. Ficará orgulhoso. Obrigada por trazê-lo de volta. Obrigada. Serei a melhor caçadora a existir. Assim onde está você... se escondendo, Gorm? Espere pra ver. Vou acertar aquele alce no olho. Sobre as ondas que navegamos.
sobre as ondas que navegamos, cortando a pele do mar. E quando a aurora... Frei! Quê? Não. É o... Ele está no salão agora. Eu... sinto muito, Frei. Morreu pela caça, mas descansará como caçador. Sobre as ondas que navegamos... Você abateu uma boa quantidade. Não fiz isso sozinho. Eu e meus amigos ganhamos eles. Nos chamamos de quebra-dentes. Infelizmente, fomos separados por uma fera de um tipo que nunca vimos. Num piscar de olhos, dividiu o nosso grupo. Devíamos nos encontrar aqui para caçar a criatura antes de voltar para casa. Então, estou esperando. Espere em segurança. Boa viagem. E cuidado com o bosque. Sobre as ondas que navegamos, cortando... O que você está vendo, Sunny? Comida de verme. Acampamentos do Gorm. Talvez eu descubra onde ele se escondeu. Ou ao menos ache algo útil. Tem que tomar cuidado agora.
mostra o que tem adiante. Vasculhe a região, Sunny. Esse lugar é altamente protegido. Cansaço te pegou!
vou te pegar. Vocês são de onde... Troll!